hoje é fazendo slime da Copa do Mundo, porque tá em comemoração da Copa e quarta-feira vai ser a Copa do Brasil versus sei lá o que. Então vamos lá, né, galera? Tá meio sujinho porque eu já fiz slime aqui no canal. Eu esqueci lá. Slime com um ingrediente. E se slime tivesse errado lá, desculpa, tá, gente? Porque eu não vi direito, né? Como é que se escreve? Então bora lá fazer esse... eu esqueci o nome slime da Copa. Vai precisar... Eita, já tô abrindo o negócio. Você vai precisar de cola de isopor. Vai precisar de qualquer tinta, corante que você tiver na sua casa. Ou glitter. De água. E de alguma coisinha pra você mexer. Então vamos lá. Gente, caiu aqui o negócio. Então você vai colocar a cola de isopor. Ela tá fechada. Ela está fechada. Eu vou abri-la. E agora eu volto com vocês. Eita, gente, eu me colei aqui. Gente, eu me colei aqui. E eu já fiz esse mini slime aqui, ó, gente. Pra vocês verem que já dá muito certo, ó. Então vamos lá colocar cola. Gente, eu vou colocar só a metade. Pra, né? Deixa eu ver se assim tá bom. Coloquei um pouco. Um pouquinho mais, tá bom. Pronto, coloquei até aqui. Pra, tipo, se eu fazer um trabalho, né, gente, tem cola de isopor pra colocar. Isopor. Então bora lá colocar o corante. Tanto faz, se vocês quiserem, eu vou colocar isso aqui mesmo. Cadê? Gente. Isso porque... Aí volta e mandar pro sabor. Ixi, tá saindo ar nisso. Agora eu vou colocar glitter, né, gente? Colocar glitter, né? Porque dá Copa. Gente, não percebe esse barulho, tá? Não. Não ficou muito verde como eu esperava, mas, né? Dessa cor. Mas ficou glitteroso, né, gente? Vou colocar. Vou colocar um pouquinho de vento, né, também. Pronto, finalmente. Ficou verde. Ficou um pouco glitteroso, né, mas... Agora você vai colocar a quantidade de água. Vou colocar ali um copinho. Então... Gente, eu enchi aqui o copinho. Agora você coloca aqui. Deixa eu... Tomara que fique com bastante. Gente, tá muito grande. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ó. Tá dando muito certo. Ó, gente.
tá colando um pouquinho. Vou colocar. Olha, tô com bastante glitter. Ai, caiu no chão. Olha esse meu slime. Gente, tá com bastante glitter. Aqui, ó. Será que ele faz barulho? Gente, ele faz. Que máximo. Quero fazer mais. Ó. Gente, dá muito certo fazer a sua casa, ó. Tchau, esse é o vídeo. Se vocês gostaram, quer que eu faça mais aqui no canal? Dê muito like, porque dá muito certo. Então, vamos lá. Tchau, tchau.